Ô, Deise. Você vai vir ou eu vou te jogar? Então vamos logo. Vamos embora. E aí, São Paulino? E aí? Vamos lá, São Paulino. Você jogou bola ontem? Vamos jogar. Não. Tem muito prazo não. David! Vai, David! Larga dessa preguiça aí. O Renato tá filmando. Isso. Vai. Aqui, ó. Já parou. A outra falou, ô, tua mulher foi buscar um bermuda ainda não voltou. Ô, Maria, não é nada, mano. Ó, vai fazendo assim, ó. Paulão. Ô Paulo, quantos minutos você grava? Tá batendo a mão. No YouTube até 10 minutos. Até 10? Você tá filmando aí, pode ficar com o Edinho. Cadê a branca? Não vê? Passadeira lá em casa. Passadeira nossa máquina. Tem uma farofa lá, você viu lá? Ela trouxe uma farofa. Tá lá em cima da pia e o... Vai buscar na onde? Cadê a Alessandra? Ele vai entrar? Pega aí, depois você me dá. Eu tenho um. Pega aí, depois você me dá. Lá na casa dela, falou O tamanho que é essa farofa? vai com o nosso carro, com o meu carro. Tá, cuidado. Você vai de capa mesmo, ó. Bola persegue, né? Ô, Dar, tem a sabeira. Lógico que não. Cadê a Alessandra? Não vai entrar não? Hein, mãe? Daqui a pouco Mostra a cor das orbinhas aí, Danilo. Mostra a cor das orbinhas. Ó. Salve, malandro. É nós na fita, malandro.
Que fita CD agora, galera? Fita aí. Fica aí. Pediria uma estrela que vive pra você. Tá meio atrasado. Faz a cara de vergonha agora. O nariz do Danilo deu a câmera. Ô, Danilo. Ô, Dan. Seu nariz deu a câmera, você não falou. Se você fosse pedir, você pediria o quê? Você pediria o quê? Vai bom, tem a Tô escorrendo água aqui, mas... eu só tenho 4 mais. 4 mais. Tem que comprar essa, faz uma oferta. Tá se achando, ela acha que tem idade. Quem? De camiseta ainda. Eu devia estar lá dentro. Camila,